Tinha dito várias e várias vezes, deixa esse enxame de abelha aí, o idiota vai e derruba! Ah, eu não sabia que tinha abelha, cara! Eu queria só o mel! Tu sabe quanto é um pote de mel aqui em São Paulo? Você sabe quanto é o remédio pra picadura aqui em São Paulo? Passou. Ai, meu Deus do céu. E foi? Ainda tem abelha ainda? Não. Agora é calor mesmo, tô aproveitando o embalo. Mas é verdade, São Paulo não sei o que, não. Parece que tá fazendo estágio pra ser Piauí, cara. Eu nunca entendi essa cidade, gente, que de manhã tá frio, a tarde tá quente, às vezes a noite tá os dois ao mesmo tempo. É uma cidade bipolar, né? Ah, pelo amor de Deus, pior que a gente tem mais nem ventilador, Cleison. Porque desde que deu aquele curto circo. Ai! Ai! E foi, tá levando choque? Aqui! Faz aqui, Cleison, uma abelha! O que é, abelha? Vai, fica parado, que eu tô vendo, eu tô vendo! Vai. Ah, toma! Que é isso, Cleison? Eu vou morrer, velho! Eu vou morrer, negão! Dessa vez não posso, não! Eu vou que morrer! Foi, eu macho? Vou morrer, velho! Eu vou morrer, velho! Que foi, meu Deus? Eu vou perder meu pé, negão! Eu vou morrer! Eu tô morrendo! Ah, eu tô morrendo! Pode então, vem cá! Você pisou também numa abelha, foi isso? Isso que é caco de vidro, querendo pular o muro dos outros pra chupar manga na cara dos outros! Que negócio de chupar nada, velho? Isso aqui! É uma unha encravada, eu tô morrendo, negão! E não tá encravada, não! Tá subterrânea! Ai, meu pai! Eu tô perdendo a cor, eu tô morrendo! E eu pensando que era uma coisa mais séria, mano! Ué, tu... Olha, ainda tem! Ainda tem! Ainda tem um aqui. Isso é perigoso! Cleison! Não se mexa! Cleison! Eu tô aqui é pra matar essa desgraçada que ela me picou todinho! Pera. É só na abelha. Só uma. Só mata a abelha. De novo? Não. Cleison. Tangia de cima do padre. Que eu não... Sai. Cleison, ela tá aqui. Segura, segura. Segura, cagada. Ai, Cleison. Ai, chama a ambulância, Cleison. Ai, agora eu morri. Agora eu morri. Meu Deus do céu. Agora eu morri. Chama a ambulância. Tá faltando meu fone que eu tô morrendo. Vira pra cá, atriz. Ó, dá um close aqui. Vai, Cleison. Vai ganhar o osso. Chama pedicure pra atriz. Que pedicure, negão? Pobre não tem dinheiro nem pra sofrer. Ai, meu pé. Menino, deixa de dramatização. Que isso aí, vovó, tira rapidinho com um espinho de laranjeira. É. Isso aqui não é furunco, não, homem. Ela atirou o meu com palito de dente, meu amigo. E deu certo, curou. Homem. Não, deu certo não, mas limpou os cantinhos, tava sujo. Ai, eu tô morrendo. Ai, eu tô sentindo a morte. A morte tá me levando pelos pés, pelo dedo. Vai ganhar, Brandon. Ai, meu Deus. Eu já tô me vendo me colocando num saco preto. Não, Vadinho, passou ontem, carro do lixo. Já foi. Ai, meu Deus. Vamos fazer o seguinte, vamos pra casa de Sãozinha. Vamos levar ele, que a voinha cura essa dramatização dele aí. E nós ainda faz uma boquinha, ó, pra nós comer. Ah, ele de fome, bora. Mana, voinha vem já, viu? Vamos, vai, tchau, tchau. Gama. Não se cuidado bora. Pezinho. Ai, sai daqui, cuidado maldito. Vai. Não se bora. Fique aí com o calor e as abelhas, tchau. Cuidado, tem mais. A morte tá chegando. Ela vai me levar. Vem, morte. A voinha cura. A voinha cura. Voinha. Partiu o jardim!